Google Chrome. Google Chrome normal ou Chrome Canary? Qual que é para você instalar? Qual é melhor que o outro? Por que tem dois Google Chrome? Por que um se chama canário? Isso é vírus? O negócio é evitador de cabeça, exatamente igual o pessoal faz acessando canaltechofertas.com.br. Sério, a equipe aqui do Canaltech seleciona descontos muito bons para vocês e manda no seu WhatsApp ou no seu Telegram, você escolhe. canaltechofertas.com.br. Vocês já conhecem, entrem e escolham. WhatsApp ou Telegram é legal. É o grupo oficial do Canaltech. Primeira coisa, eu sei que a gente vai entrar numa discussão sobre Google Canary ou Google Canary, vai ficar uma coisa de ingleses conversando nos comentários, eu acho que não é o objetivo. Então se eu falar Canary, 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 tanto faz, cara, cada um vai chamar de um jeito, eu sei que a gente tá no Brasil, então é Google Canário e olha lá, dá pra chamar de Google Canary, inclusive, se for pensar pela língua portuguesa mesmo, né? Eu vou chamar de Canary, para facilitar. Não é o certo, mas talvez você esteja vendo pela primeira vez essa palavra e eu não quero afastar você do assunto. Primeira coisa, o Google Chrome, que a gente está falando aqui, o Chrome, exatamente, e o Chrome Canary, enfim, eles não são programas cópia, ou seja, o Canary não é vírus, não. Quando a gente olha esse símbolo, ele é meio douradinho, eu tava falando, olha, ele tá imitando o Google Chrome, cara. Puta, isso aqui é vírus, eu vou instalar isso aqui, eu vou me ferrar. Puta, você pegou aquele vírus do Canary na sua máquina? Nossa, velho. Ah, só uma coisa importante, tu viu que o canal Tech News voltou? É sério, todos os dias tem um vídeo com as principais notícias de tecnologia aí no seu YouTube. Então vai lá no canal do Canal Tech News, se inscreve lá pra você receber esses vídeos. Aí, que o canal Tech News voltou. Não, eu já vi uma pessoa tendo essa reação. Não é um vírus e é oficial do Google. Só que o Google lança o Google Chrome como um navegador que você já conhece e que a maioria do mundo usa. O Chrome, o Canary, é uma versão do Chrome normal. Só que é uma versão de testes. E é uma versão de testes mesmo. É uma versão que o pessoal chama de Nightly. Essa aqui é a matéria do Canaltech que está aparecendo aqui atrás. É assim que eles escrevem. A versão Nightly significa uma coisa bem específica. Quando você tem algum software como o Windows, olha só, isso, o Windows que você usa, isso, ele é um programa de computador, um software. Então quando você tem o Google Chrome, um programa de computador, um software, quando você tem uma versão dele que está incompleta, que ainda falta muita coisa e vão acontecer erros terríveis para quem for usar, Cyberpunk 2077, acontecendo isso? Carro entrando no chão, pessoa explodindo nada, pessoa voando. Quando uma coisa tá assim, incompleta, isso é uma versão Nightly. Essa palavrinha estranha aí, que é como o próprio Google identifica o Chrome Canary. Essa versão Nightly é uma versão incompleta, é uma prévia. Imagina que você vai construir uma bicicleta. Você tem literalmente no chão papelão e uma roda. Falta muita coisa para você construir a tal bicicleta. Ela está numa versão ali que, bom, se você subir ela vai virar farela, porque ela é de papelão. Mas tá ali, entendeu? É mais ou menos essa analogia. É um programa, é um software que ainda pode ter erros terríveis ali, mas que quer provar algum ponto ou alguma função. À primeira vista, se você instalar o Google Canary para testar, você vai falar, ué, tá funcionando normal? Que absurdo que o Adriano falou. Então, é porque o Google Chrome por si só, ele funciona muito bem. Ele já tem uma base de muitos anos de teste. Então o Chrome na versão Canary, ela tem muita coisa que já estava funcionando bem, só que o Google está colocando ali alguns testes, como por exemplo, modo noturno forçado em qualquer site. Por exemplo, aí você vai e coloca qualquer site, bum, fica no modo noturno. Sabe quando você inverte uma fotografia normal, aí você inverte ela fica parecendo um vampiro bizarro assim, você só inverter as cores? Isso é uma porcaria para site. Se você só inverter a cor, tudo fica muito feio, fica ruim de usar e tal. E não é esse o objetivo, mas pode ser isso que o modo noturno em testes do Google Canary, pode ser esse o resultado final, porque é uma função em teste que está bugando, está travando, está crashando, tá travando a sua máquina, tá travando, fechando o processo, o Google Chrome em teste. Nada disso acontece no Chrome normal. Ali só chegam as funções que já rodaram nessa versão douradinha do Chrome de testes por muito tempo, foram tão testadas que de fato passou para versões de desenvolvimento e tal, e depois de muito tempo que isso não vai dar problema e é seguro,
que chega no Google Chrome normal, que é o que você deve usar, que é o que você deve ter instalado e é o que o Google recomenda como navegador mesmo para o dia a dia. Esse outro aqui, essa versão douradinha, é para curioso que quer fazer ali uma experimentação, vulgo nós, é para gente que desenvolve mesmo programas e tal, vulgo os programadores, né? Galera que trabalha com isso e faz um monte de coisa importante, e outras pessoas que têm algum interesse profissional. Então, se você é curioso, você sabe que é isso, você está mexendo com uma bomba relógio por curiosidade. Não tenta usar isso no lugar do Google Chrome. Não é esse o objetivo. Inclusive aqui, versão Nightly para desenvolvedores, como é o que o Google chama, o Google coloca que existem 4 estágios de desenvolvimento do Chrome. Então, Stable, que é a versão estável, é o estado do Chrome. Ele sempre é a versão estável. Só chega nele coisa que está muito bem testada e que sabe que vai funcionar e que não vai travar tanto. Depois disso tem a versão Beta. As versões Beta do Google Chrome, elas estão quase prontas, mas tem um bugzinho aqui e ali antes de chegar na versão estável. Tem a versão Dev, que é para desenvolvedores, developers, e a versão Canary. Essa versão é a versão onde eles jogam as coisas que eles acham que vai ser legal e que querem testar. Então, dane-se se está funcionando ou não. Então, tudo chega primeiro lá. E tem coisas que chegam nessa versão douradinha do Chrome que não vão para frente. Então, imagina uma versão super legal que deixa o YouTube no meio, num círculo do seu computador. Aí você consegue ver o Canaltech ao redor do vídeo, você consegue ler em espiral enquanto passa um vídeo no meio. Aí essa função é tão bugada, tão estranha, que, enfim, não vale a pena. Isso acaba nunca indo para a versão de verdade do navegador. Foi só um teste, sem compromisso. É para isso que serve. Testes. E só. Não precisa nem ir para frente. Pode parar ali e esquecer. Tem várias coisas que chegam nessa versão e é esquecido. Fica ali mesmo. Gente, para que é isso? Que perda de tempo, então? Não. Os erros acontecem ali. Eles resolvem os erros e depois passam com segurança para as outras versões e depois de mais testes ainda, né? Chega de fato no seu Google Chrome. Essa versão é necessária. É o campo de testes, é aquele bonecão que fica dentro do carro na hora que dá porrada no poste. Então o bonecão fica lá para ver se machuca ou não, que vai colocar você para testar airbag. Melhor colocar o bonecão, né? Esse Chrome é o bonecão de segurança. Se você, por acaso, depois desse vídeo, ficar curioso e acabar instalando o Canary na sua máquina, enfim, sabendo já de tudo que eu expliquei, você vai encontrar esses testes, esses experimentos, digitando isso daqui no seu Chrome. Chrome, //flags. Flags de bandeiras mesmo. Esse comando funciona no Chrome normal, estável, viu? Mas também serve para as outras versões do Chrome. O que isso abre? Isso abre a tela experimental. São configurações ocultas do Chrome que são para usuários avançados. Então, quer um exemplo? Se você digitar no seu Chrome agora, o seu Chrome normal, Chrome flags, desse jeito que a gente colocou, na barra de endereço, não precisa colocar nada mais, só Chrome, desse jeito. Você tem um negócio chamado Enable Dark Mode, ou Force Dark Mode, ou forçar modo escuro. Procura por isso na pesquisa, você vai ver que tem uma opção para você ligar e desligar. Quando você liga isso, todos os sites, isso no Chrome normal já, todos os sites são forçados para um modo escuro que o Chrome está tentando colocar. Tem uns que ficam horrorosos, tem outros que ficam lindos. Então pode brincar com isso, só não vai investigar lá muito longe nessas flags, nessas bandeiras e fazer besteira. Tem até um aviso, olha, as coisas aqui são experimentais, elas podem surgir e sumir a qualquer momento, mas não se compara às experimentais da versão Canary, que podem bugar tudo, podem crashar o navegador, então enfim, né? São níveis diferentes de experimentação. Mas é legal saber que essas flags, essas bandeiras do Chrome existem na versão normal e é assim também que você vê as novidades no Google Canary, enfim. E lembrando que é uma versão instável do Google Chrome, e fica fechando toda hora. Vá, você jura? E essa é a diferença entre eles. Simples assim. Use o Google Chrome normal, se tiver curiosidade e quiser experimentar alguma coisa que você sabe que está no Canary já em testes, vai lá e instala, mas um não anula o outro, são duas instalações diferentes, as duas são seguras, mas uma é instável porque foi feito para ser um campo de provas para o pessoal se divertir e tacar fogo no parquinho. É assim que funciona. Eu sou o Adriano Ponte, esse é o Canaltech, deixe suas dúvidas nos comentários aqui, igual as que a gente tem gravado aqui no Canaltech para vocês, e faremos mais vídeos para saná-las. Inscreva-se se não for inscrito, clica no sininho, deixe o seu gostei e até a próxima!